Boa noite. Nas reivindicacións do común atopamos a loita de clases. Nesta loita vemos como o común, o que é da comunidade, ao longo da historia vai sendo expropiado polas clases dominantes. En nome do mercado, do Banco Mundial ou do poder establecido, a comunidade queda desposuída do que é seu. Produces entón unha situación de desigualdade onde o poder orixina unha clase de oprimidos. Pero decía Holderling e subliñaba o Heidegger que ali onde está o perigo crece tamén o que salva. E é susto neste contexto onde aparecen as teorías da resistencia que tratan de desafiar a lógica da dominación coa pretensión de rescatar a igualdade e a dignidade humana. Neste marco, sustamente, situamos o ponente desta noite, Aurelio Fabiá Ollinja, que leva dedicada a maior parte da súa vida a loita pola recuperación do comunitario. Efectivamente, reflexionar sobre o común é tamén sair do eurocentrismo e escoitar todo o que teñan que dicir dende outros continentes. Por iso, entre moitas razóns, a Aula Castelao escolleu volver contar con Aurelio Ginja, que xa estivo connosco dando unha conferencia na Semana de Filosofía e Revolución. Home polifacético, activo e activista, é editor e supervisor de diversas obras literarias escritas en portugués e investigador na área de literatura africana de transmisión oral nas linguas banto. Foi director da Escola Comunitaria do Barrio Liberdade na Matola. Traballou tamén como profesor de portugués con refugiados no seu país, principalmente de orixe congolesa. Foi asesor pedagóxico do Goberno Mozambicano traballou para o Ministerio de Educación conseguindo implantar nas aldeas o ensino bilingüe. Na actualidade, exerce como docente na Universidade Politécnica en Mozambique, tendo impartido, entre outras materias, eh, semiótica de África, antropoloxía cultural, epistemoloxía. Ose ven falarnos de literatura oral mozambicana como tesouro común, instrumento de todos para participación e desenvolvementos sociocomunitarios. Os textos orais asudan en Mozambique a transmitir e preservar valores e saberes universais e atemporais e desempeñan diversas funcións útiles a toda a cidadanía. A, litera, a literatura oral constitúe, de feito, un dos principais medios de conservación do patrimonio cultural común mozambicano que goza ainda hoxe de grande vitalidade resistindo os embates do neoliberalismo e da globalización. Nesta noite, Aurelio Ginja ven falarnos do patrimonio cultural común dos, mo, dos mozambicanos e de todos, de literatura oral e tamén de teatro, danza e música, cun abordase humanizante e comunitaria. Antes de darlle a palabra, quero dar as gracias a Aurelio por estar aquí, vindo de tan lonxe. Muito obrigado. E dizer-lhe que é uma fortuna, é um honor contar com a sua presença, porque no seu trabalho também cresce o que salva. Muito obrigado, minha querida Monte. Boa noite a todos os presentes. É para mim uma grande, mas grande alegria estar aqui, estar a partilhar convosco, é aquilo que é um tesouro que é a literatura oral moçambicana é, mas acima de tudo partilhar um pouco dar um pouco do meu testemunho sobre a minha experiência no que diz respeito a, a esta matéria é, tratando-se de Moçambique um país relativamente distante queria fiz questão de ter aqui um mapa é, vou pedir para colocar Temos aqui o mapa de Moçambique. Moçambique é um país situado na costa oriental da África. Tem 11 províncias, que podem ver aí na imagem. É um país que obteve a independência em 1975, foi uma colônia portuguesa até então. É um país multicultural tem sensivelmente 23 etnias. Para além do português, que é a língua oficial, fala-se por aí 20 línguas de matriz banto, que é a cultura predominante em Moçambique. O nome banto é um nome que deriva eh, da designação que se dá à pessoa. Eh, em quase todas as culturas locais, o termo que designa a pessoa eh, tem similar, similaridade. Né? É uns vanto, outros ranto, outros banto. A verdade para designar pessoa é, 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 é sempre um termo muito similar. Então, essas culturas são designadas banto por causa dessa similaridade, que nesta diversidade de línguas existentes, a palavra para designar pessoa é a mesma. Então, essa, é, é esse marco de. Que, que já é um marco identitário, porque salvaguarda um princípio fundamental, que é a dignidade e a centralidade da pessoa no que concerne a vida. Né? A pessoa é o bem central que deve ser preservado. E então, essa cultura é, é chamada cultura banto. É, temos, para além de, de, desta, desta predominância da cultura banto, claro, temos também a herança da cultura de origem portuguesa, porque temos também uma franja da nossa população assimilada à cultura portuguesa, temos a cultura marcos da cultura asiática, enfim, é um país que está na costa oriental da África, e é chamada janela para o Oriente, exatamente porque desde os Esprimar, desde o século IX, recebeu muitas populações oriundas de vários locais. O próprio nome Moçambique, curiosamente, vem do nome árabe, Moçambique. Então, é, para ver a diversidade cultural e étnica que caracteriza o nosso país. É, falar de literatura oral em Moçambique é falar de uma literatura que é predominante. Por uma razão muito simples. Em 1975, quando obtivemos a nossa independência, nós tínhamos 90% de analfabetismo. Até então, toda a aprendizagem era feita em língua portuguesa. Significa que. É, somente 10% da população tinha no português a sua língua é, falada no dia a dia. É, as línguas banto são as línguas que têm o maior patrimônio cultural e esse patrimônio cultural foi sendo transmitido ao longo desses anos por via oral. Hum? Até hoje, é, poderemos dizer que foi mais por via oral que a maioria dos valores que são preservados como valores da identidade moçambicana eh, permaneceu até os dias de hoje eh, este fator eh, tem uma importância fundamental porque quais foram as estratégias que foram usadas ao longo deste tempo para preservar a cultura ou a identidade moçambicana eh, num contexto de pouco registro escrito Podemos dizer que foi exatamente por via da letra oral, tem sido ainda predominantemente por via da leitura oral, que os grandes valores são transmitidos, é por via da literatura oral que as posturas comportamentais são transmitidas, é por via da literatura oral que se transmite também os rituais que devem ser seguidos nas diversas fases da vida. É, Diz-se que cada. Velho que morre é uma biblioteca que arde, exatamente porque os mais velhos são esses, é esses que cabe fazer esta transmissão oral de todo o saber, de todas as vivências e toda a visão do mundo que se deve transmitir. Eu, antes, quando vinha, dei a designação que estão todos a ver ali a minha apresentação, né? que é. O que é que vem mesmo? Não sei, um, literatura oral num patrimônio a preservar ou algo assim, patrimônio comunitário a preservar, etc. Mas logo depois eu mudei. Eu mudei e preferi uma designação que é é meu ou é propriedade comum? Esta designação é meu ou é propriedade comum? Eu iria transmitir a partir de um conto. Aí, no mapa que tem todos, vem, uma, vem as diversas províncias. Niassa, Cabo Delgado, Nampula, Zambézia, Tete, Manica, Sufala, Inhambane, Gaza, Maputo, Aí onde vem Sofala está uma etnia chamada etnia Sena, São Xicena. Há uma diversidade de povos que habitam Moçambique. Né? Temos os nyungas, os nyungas estão nesta região de Tete, os suabos, os Lomos na região da Zambézia, os emáquas na região de Nampula. Porém, então, na zona de Sofala, na província de Sofala, nós temos uma etnia predominante que são os O povo Xicena é, tem também o seu património cultural. Queria dizer que o, o património cultural banto tem muito de comum. Então, os contos, as narrativas, com ligeiras diferenças, são muito parecidos. A visão que é transmitida também é muito parecida. Então, eu lembrei-me de um conto desta etnia. Que tem por título Pianga. Pianga é uma pergunta. É meu? Então, vou começar por narrar-vos um conto. Um dia, o leão, rei dos animais, encontrou um pássaro muito pequeno, o pássaro Timba. E o pássaro Timba estava a comer uma larva. Então, o rei dos animais, o leão, perguntou-lhe: Ora, é essa, por que estás a comer essas larvas tão pequenas? Não gostarias mais de outra comida boa, como milho ou gafanhotos, grilos e outra bicharada pequena? E logo o Timba respondeu, Sim, gostaria, meu senhor, mas como posso? Este meu bico e esta minha pouca força não chegam. Eh, gostarias, então, de ser uma galinha do mato? Perguntou-lhe o leão. Sim, gostaria tanto, respondeu-lhe logo o Timba. O leão, então, ordenou-lhe, Duravante serás uma galinha. E o Timba realmente transformou-se numa galinha, começando com muita satisfação a comer também milho e gafanhotos, grilos, caranguejos e outros bichos pequenos. Passados uns tempos, encontrou-se de novo com o, rei, o leão, o Rei Leão, que não tardou a perguntar-lhe: Então, galinha, hoje és galinha, estás muito contente, não é? Sim, respondeu. Ah, já nova galinha, né? Os grilos, gafanhotos, caranguejos, agora são para mim uma brincadeira. Mas há outros animais que eu ainda não consigo comer. Os outros pássaros, como as rolas e os pombos, por exemplo. Se eu fosse uma raposa, então não fariam mais troça de mim. Está bem, transformo-te numa raposa. E o pássaro timba tornou-se raposa de verdade. E nenhuma ave, galinha, rola, galinha do mato, ousava mais passar perto dele. O timba raposa, contente, encontrou-se de novo com o leão que quis saber. Então, raposa, nova raposa, agora estás feliz e consegues apanhar as tuas aves? Oh, meu rei! Agora sou eu o salteador das galinhas, patos do rio, patinhos e outros. Somente. Ainda não consigo apanhar cabritos do mato, antílopes e outros roedores. E quando observo um felino como um juzi é um felino típico da região a forma como o felino juzi apanha com facilidade esses bichos todos, então sinto inveja por não poder fazer o mesmo. Se quiseres, podes até ser também um felino juzi concedeu-lhe o rei dos animais. Assim foi o Timba. Transformado num juve, um felino somente um pouco mais pequeno do que o leopardo. Então todos aqueles animais andavam de rastos, cabritos, antílopes. Passados três, quatro meses, cruzou-se outra vez o timban de novo com o seu rei. E agora, como estás, juve? Oh rei, nem consigo contar como estou divertido com as minhas caças. O que sinto falta de poder apanhar agora são os animais mais gordos. Como o leopardo caça, como os antílopes caçam, eu, gazelas, javalis, eu também gostaria. Serás leopardo, consentiu imediatamente o leão. Logo naquele momento, transformou-se o timba num leopardo. Então os antílopes, as gazelas, os javalis não tiveram mais descanso perto dele. O timba leopardo gozou durante dois, três anos até deparar com seu rei. Leopardo perguntou-lhe o leão: Como anda isso com as gazelas? Rei Leão, pode ver o meu corpo engrossado. Toda a família das gazelas já não goza comigo. Quem faz ainda pouco de mim, quem se ri de mim ainda, são os antílopes e, e os búfalos. Se conseguisse apanhá-los também a eles, nunca mais diria nada. Escuta bem, respondeu-lhe o leão. Se quiseres ser o leão, devemos combinar uma só coisa. A única condição será a seguinte: quando tu rugires, nunca deves rugir, pianga, é meu, é meu. O teu rugir deve ser o seguinte: é dunduno, é dunduno, ouviste? Oh rei, só isso? Aceito esta condição e prometo fazer como me mandas, respondeu o Timba-leão. Então, Transforma-te num leão. Concedeu-lhe o rei dos animais e o Timba passou a ser também um leão. Assim passaram anos, até o Timba, leão, se enfrentar com um búfalo, um macho grande e temível. matou -o. Parou em cima da sua presa e começou a regir. Pianga, Pianga, é meu, é meu. O leão rei ouviu este rugido e seguiu. Quando o timba-leão notou o rei a aproximar, ficou assustado e procurou palavras invasivas. Eh, meu senhor, matei esta caça e por isso chamei a ti e a todos os outros leões para juntos comermos. Mas por que rugiste tu hoje assim? É meu, é meu. O rei-leão perguntou ao timba que resposta ele poderia dar a essa Pergunta. O rei ameaçou então transformá-lo de novo naquele animal que o Timba era inicialmente. O Timba, leão, procurou desculpar-se, mas o rei foi-lhe lançando uma pergunta a seguir a outra. Antes de ser leão, quem eras tu? Perguntou o rei. Eu era leopardo, admitiu o Timba. Passas a ser leopardo. Retorquiu o rei leão e o timba ficou de novo leopardo. Antes de ser leopardo, quem eras tu? continuou o leão a perguntar. Era um felino juzi, admitiu o timba, e o leão mandou. Volta a ser um juiz, come lá a tua presa. E quem eras tu antes? Era raposa. Volta a ser raposa e come depressa, senão fica sem comer. E antes, quem eras tu? Era galinha, respondeu chorando o timba. És galinha de novo. Acabado de ser rebaixado ao estado de galinha, Timba ouviu já a última pergunta. Quem eras tu antes? Era um pássaro, Timba. És de novo um Timba e comerás as larvas quando o teu, o teu, o teu búfalo tiver apodrecido. E aqui termina essa primeira narrativa que partilho convosco. Então, nas nossas comunidades, por via desta narrativa, a questão decisiva é saber se algo me pertence, ou se algo apenas me cabe administrar aquilo que me foi incumbido de administrar? O Rei Leão, em última análise, estava a falar do bem comum. A essência da vida comunitária é a busca do bem comum. No meu país, nos dias de hoje, as comunidades continuam a transmitir estas histórias de geração em geração na perspectiva de preservar este sentido Comunitário, esse sentido de bem comum. Esta primeira história que vos narrei tem a ver com esta necessidade de preservação do bem comum. Sobretudo porque, na nossa sociedade, sobretudo nos meios urbanos, esses valores vão se perdendo. Hum? Houve um tempo na, na história da nossa sociedade que tudo era orientado para o bem comum. Mas hoje vamos testemunhando crescentemente a demolição da noção do bem comum ou do bem-estar social. Começa também a haver um individualismo exacerbado, que é o maior vírus que faz definhar, faz morrer a convivência social sã. O objetivo fundamental destes contos, no fundo, era exaltar a participação comunitária, a cooperação, em vez de meu, é nosso, é aquilo que nós devemos partilhar com todos. O sentido do bem comum em substituição ao bem particular. Mas, Hoje estamos a viver uma situação difícil porque os valores da cooperação e do bem comum é, são muitas vezes esvaziados, e as pessoas sentem-se compelidas a pensar única e exclusivamente, exclusivamente no que é seu: o meu carro, o meu estatuto social, o meu emprego, o meu salário, a minha família. Então, não somos muitas vezes levados a pensar em construir algo em comum. É... Nas ruas, na nossa cidade de Maputo, hoje há sérios e graves problemas de transporte coletivo. Mas, perante esse problema que é comum, estamos à procura de soluções individuais. Cada um está à procura do seu jeito de comprar o seu carro. É... Temos um grave problema a nível da educação. É um problema comum, coletivo. Mas nós estamos cada um preocupado, aqueles que têm meios, que tal pôr numa escola privada ou se puder mandar para uma escola no exterior. O sentido do bem comum que, estas, que as nossas comunidades, sempre por via destes valores, destes contos, destas narrativas, procuraram transmitir, vai-se muitas vezes esmorecendo e o nosso grande desafio tem sido exatamente esse: procurar resgatar estes contos, procurar resgatar esta nossa tradição de narrar. As narrações, as narrativas de contos em Moçambique são muitas vezes feitas de uma maneira para criar prazer. As pessoas se juntam à volta da lareira, contam-se histórias e contam com muita música, muita dança, muita teatralização. Ninguém fica parado. As pessoas participam do ato de contar, nós não dizemos contar. Narrativas, nós dizemos cantar contos, porque canta verdadeiramente e procura se dançar também, procura se teatralizar e procura se trazer toda a comunidade a partilhar este, estes bens culturais que são os contos. É... Há muita tentativa para preservar estes contos, para que esses contos não se percam. Procura-se muito a repetição. A estratégia é sempre repetir, cantando e dançando para as pessoas não se esquecerem destes valores que. Ameaça, são sob uma ameaça constante de desaparecerem, porque a natureza da mensagem que esses valores transmitem é uma mensagem que muitas vezes não vai de encontro às novas tendências que a nossa sociedade está a ter. A nossa sociedade, depois de um período, de uma tentativa de construção de uma nação, que estava um pouco, o sistema, eu não diria socialista, mas estava orientado para o bem comum, para o bem coletivo. Depois... Passamos por uma fase de uma guerra tremenda, uma guerra civil tremenda. Passamos por uma fase em que ficamos de rastro, sob o ponto de vista econômico. Então, entramos na corrente, diríamos, neoliberal. E esquecemos tudo aquilo que a memória até então tinha preservado, no sentido de bem comum, no sentido de partilha. Conforme se disse aqui, eu fui diretor de uma escola comunitária. Como é que se formou essa escola comunitária? De uma maneira muito simples. Nós éramos jovens. Estávamos com idade mais avançada que outros, estávamos na casa dos 20 e tal anos, e dissemos, está a vir muita gente à volta do nosso bairro e que não tem meios para estudar. Que tal formarmos uma escola, nós que temos um conhecimento um pouco mais avançado, nós estamos na nona, décima classe. Que tal criarmos uma escola para podermos transmitir o nosso saber um pouco mais avançado nestas matérias aos que vivem na zona? À volta do bairro onde vivemos. Na altura estávamos em guerra, a guerra terminou em 92, foi de 76 a 92, uma guerra fratricida que trouxe muitas vítimas, entre as quais os deslocados, as pessoas que se tinham de deslocado das suas zonas onde a guerra era mais intensa para zonas relativamente mais seguras. E criamos uma escola, chamava-se Escola Comunitária do Bairro da Liberdade. É com muito prazer que eu digo isso, não? Escola comunitária do bairro da Liberdade e era lá onde acolhíamos essas crianças. Começamos da primeira até a décima segunda classe. Fomos crescendo sextas, sétimas, oitavas, até a décima segunda classe. E tenho muito orgulho, quando passeio pelas ruas da minha cidade, ver este e aquele, aquele outro que se formou na Escola Comunitária do Bairro da Liberdade, porque era um projeto que estava voltado para o bem de toda a nossa comunidade. E a nós foi nos dada a responsabilidade de administrar, mas eu nunca e jamais poderei dizer, pianga, é meu, não, é nosso, foi uma propriedade nossa, foi um projeto nosso. Então, a questão decisiva continua a ser sempre esta: é, cabe-me apenas administrar ou cabe-me apropriar-me de algo que afinal é pertença de todos? Vou partilhar uma segunda história é, desta etnia que tem uma interrogação muito grande: onde está a justiça? Perguntou a cobra grande. E vou ler para todos vós: um certo homem tinha ido com seu barco para uma ilha no rio Zambeze buscar lenha. Quando o barco já estava bem carregado, preparou-se para voltar para a margem onde ficava a sua aldeia. Mas qual não foi o seu espanto quando descobriu no barco uma grande cobra escondida por baixo da carga de lenha. Felizmente, ainda tinha um machado na mão. Mas quando ele se aproximou com o machado na mão, a cobra fez-lhe uma proposta. Não me faças mal. Eu prometo-te também que não te morderei. Só te peço que me ajudes a atravessar o rio, porque aqui na ilha já acabaram os ratos de que eu preciso para a comida. O bom homem deixou-se convencer e aceitou levar a cobra, ajudando-a na travessia. Aproximando-se da margem do rio, Começou o homem a preparar-se para atracar o navio, e então convidou a cobra para saltar para o chão arenoso. Mas gesta respondeu: "Não. Não salto para fora não. Passei tantos dias com fome e sem comer, por isso não posso sair daqui sem primeiro te comer a ti." Surpreendido e com muito desgosto e tristeza, o homem disse-lhe: Ó oh cobra, será esta tua má recompensa por eu ter sido bom para contigo? E a cobra cinicamente respondeu: Sim, pois neste mundo não há justiça. Então o homem apelou aos que estavam perto da praia para que argumentassem em seu favor, dando-lhe razão, e assim o salvassem da cobra ingrata. O primeiro advogado possível foi o próprio Capim ao qual o homem fez queixa da sua má sorte. Mas o capim deu a seguinte opinião. Ó oh homem, tu vais ser devorado pela cobra, sim, e isso com muita razão, pois eu também ando a cobrir as palhotas de todos vós, homens, e sabem qual é a vossa recompensa? Anos por ano ando a castigar-me com grandes queimadas do mato. O homem, inconformado, recorreu a uma árvore próxima, grande e muito frondosa. Oh árvore, veja esta cobra ingrata para comigo. E... Será que me podes ajudar? Será que há alguma hipótese de salvação? Oh, homem, a cobra tem razão. Eu deixo os homens descansarem na minha sombra, deixo-os conversar e beber. Mas sabes o que eles fazem? Por sua vez, começam a cozinhar e utilizam o meu pé e a raiz como pedra de lareira antes de me queimarem. Por isso te digo: não há justiça aqui na terra. Assim por diante, toda a natureza recusou tomar a defesa do homem e confirmaram a cobra na sua posição. Até um caminho que atravessava uma machamba machamba seria horta, né? Horta, né? uma machamba seca confirmou que não existe justiça. Porque vocês homens, quando semeiam a horta, a machamba, colocam espinhos para fechar o caminho que assim morre. Por isso, o homem, finalmente resignado, pediu que a cobra o deixasse pelo menos ir dizer adeus à sua esposa. Foi despedir-se da sua mulher, mas ela imediatamente o confortou e prometeu salvá-lo. A mulher cozinhou rapidamente umas papas muito quentes. Correu para a praia com as papas e disse à cobra: Minha cobra, tu sofres tanta fome. Come primeiro estas papas, depois vais gostar do meu marido e vais comê-lo. Como não tens maus, abre bem a tua bocarra para eu te dar a comida. E a mulher deitou logo toda a panela com as papas ainda a ferver na boca aberta da cobra e esta, depois de muito se torcer e contorcer-se, acabou por morrer queimada. Vendo isto, sabem o que que aconteceu? Vendo isto, o homem pasmado exclamou, ó oh, mulher, quem és tu? Se tu conseguiste matar esta cobra e a controlaste desta forma, deve ser tu mesmo que mandaste esta cobra para me matar. Enfurecido e cego de raiva, o homem pegou no machado e matou a sua própria mulher, que o salvou. E a cobra, na agonia, disse: Afinal, eu tinha razão. Neste mundo não existe justiça. <laughs> E eu vou continuar a contar uma história do mesmo gênero e depois vou explicar em que contexto essa história surgiu. A cobra e a perdiz é do mesmo gênero. Era uma vez uma perdiz e uma cobra venenosa chamada Chipiri. Um dia, as pessoas de uma povoação, armadas de arcos e flechas e com cães, decidiram ir à caça. Tantos adultos como os jovens foram para a savana, perto e ao longo do rio. Encorajavam os cães, pata, pata, que significa morde, morde, apanha, apanha. De facto, apanharam muitos animais pequenos e médios, que são roedores, maiores do que ratos, coelhos, gazelas. Os homens e os rapazes estavam muito animados e, quando chegaram a um bosque muito denso e com um capim muito alto, gritaram: rapazes, cuidado, aqui dentro há muitos bichos. Lançaram os cães. Pata, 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 lá puseram-se os cães a correr. Mas o capim espesso dificultava a visão e a caça. Rapazes, o capim é demais aqui. que fazer? Temos de pôr fogo para o queimar. Sim, tens razão, vamos fazer uma pequena queimada. Puseram fogo ao capim. As chamas eram puxadas pelo vento. O fumo estava a subir e os animais a tentar escapar ao fogo. Galinhas do mato levantaram voo. Várias serpentes morreram e ficaram assadas no fogo. Lá saltou uma gazela e os rapazes a gritar, aqui uma perdiz a fazer, cue, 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 pronto a fugir voando. Uma serpente tentou correr, mas encontrou fogo pela frente e por trás. Vendo a perdiz a voar, a serpente chamou, ó oh perdiz, peço muitas desculpas, mas por favor, vem salvar-me do fogo. A perdiz respondeu, e não, se eu te ajudar, ainda sou capaz de ficar queimado. Não, amiga, por favor, ajuda-me. Estas são as nossas naturezas, não deixes de me ajudar a salvar. Finalmente, a perdiz aceitou, bem, vai lá, está bem. E a perdiz baixou de novo ao chão para agarrar a serpente. Esta enrolou-se na sua perna e a perdiz levantou, voo de novo... E preparou-se para deixar a serpente no lugar onde o fogo já tinha passado e disse-lhe: Amiga, já chegamos a um lugar sem fogo. Agora sai e vai para casa. Mas a serpente não a largou e disse: Oh, amiga, fizeste tudo muito bem da forma como fizeste. Mas conheces bem o provérbio dos velhos que diz: A bondade da melancia. Acho que todos aqui conhecem a melancia, não é? Conhecem, não? Melancia. Tem um outro, não? Sandia, Sandia. Sandia, né? Sandia, é? É. A Sandia. Consiste em matar a fome e a sede ao mesmo tempo. Por isso, deves ainda matar-me a sede também. A prediz assustou-se. Mas, amiga, o que queres dizer com este provérbio? Sem compaixão, a serpente de insistiu. Amiga, por favor, oferece-me uma das tuas pernas para eu poder comer alguma coisa. Olha, que não comi nada toda a manhã, por mesmo lá de onde me salvaste, eu ainda andava à procura de comida e agora sinto muita fome. A prediz defendeu-se. Mas tu não sabes que se me comeres uma das minhas pernas eu vou morrer? Nada disso, amiga. Não vais morrer, somente vais fazer como faz a melancia: mata a fome. E a sede ao mesmo tempo. Por favor, não faças isso, eu vou morrer. A serpente ameaçou de novo. Se tu não me queres dar uma perna, como-te inteira, porque és muito boa e saborosa. Por último, tentou reclamar a perdiz. Sim, eu mostrei compaixão para contigo. Foste salva, agora vai à procura da tua comida. A controvérsia continuava. Por fim, a serpente arrancou a primeira perna à perdiz e comeu-a. Pouco depois, a segunda perna. Gostou e, por fim, engoliu a perdiz inteira. A perdiz morreu e a serpente foi-se embora com a barriga cheia. Por isso, a gente diz que neste mundo não há justiça. Se tu fizeres bem, amanhã poderás receber o mal. Acabou o conto. É assim como vem mesmo, né? Acabou o conto. Bom. Estes dois contos foram contados numa noite, numa região em Sofala, esta província que todos vêm aí. Um contou um conto, outro prosseguiu com outro conto e assim foram contando, não é? Mas qual era a perspectiva? Estes contos são narrados porque os contos são narrados numa perspectiva de levar as pessoas à autorreflexão. Então há alguns contos que mostram uma alternativa que é positiva e há outros contos que mostram uma alternativa que é negativa para as pessoas discutirem. E no final houve uma grande discussão. Há justiça? Não há justiça? E um dos velhos que ali se encontrava dizia: O que nós queremos chamar a atenção é que aquelas pessoas que são vítimas das injustiças e são silenciadas, o seu silêncio não termina, porque estes contos provam que os factos estão aos olhos da comunidade. Os contos são feitos para as pessoas se interrogarem e olharem os factos com olhos de ver. E ter um sentido crítico. Por isso é que eu achei muito interessante podermos incluir esta componente num seminário de filosofia, exatamente porque a perspectiva que as comunidades têm na narração desses contos é nos levar a olhar com olhos críticos a nossa realidade. E essa realidade do silêncio das vítimas da injustiça é uma realidade social corrente ainda. E as pessoas se interrogam, se questionam o que fazer perante essa injustiça. Então, há um último conto nesta série em que alguém se levantou e narrou um outro conto em que as vítimas da injustiça já respondem a essa injustiça. Eu vou narrar para vocês. O garoto que não tinha voz. Então, levantou-se um senhor e contou este conto que eu não me esqueço. Uma mulher grávida, andando pelo caminho, deparou com um grupo de homens a levar um caixão para o cemitério. Ela, para evitar o desconforto do encontro com o morto, desviou-se e escondeu-se um pouco. Mesmo assim, estabeleceu-se uma conversa secreta entre o morto e o bebê que a mulher tinha na sua barriga. Pois a criança, embora ainda não nascida, notou algo de estranho e quis saber porquê. O morto respondeu-lhe: Quando tu nasceres e cresceres. Vais descobrir que nestas terras não existe justiça. O filho nasceu, cresceu, fazia todos os trabalhos da aldeia, mas não falava. Este facto da sua privação da faculdade de emitir palavras, todos se aproveitavam. Quando o rapaz ia pescar, batiam-lhe e roubavam-lhe juntamente com os peixes. Quando o pequeno ia caçar, batiam-lhe de novo e roubavam-lhe a sua armadilha juntamente com o que tinha caçado. Quando ia ao campo, roubavam-lhe a colheita. Eles bem sabiam que o garoto aparentemente não tinha voz para se queixar nem para os denunciar. Somente a sua mãe testemunhava sempre as lágrimas do filho, que muitas vezes voltava para casa de mãos vazias e chorando, mas sem queixa, protesto ou denúncia. Preocupada demais com o silêncio do filho e temendo que o filho acabasse por ser morto, a mãe convocou os chefes e todos os habitantes da aldeia para encontrar uma explicação e uma, situação, uma solução para aquela situação anormal. Então fizeram uma grande reunião. A mãe fez a exposição do silêncio e do choro contínuo do filho e advertiu para o fato de que se a situação prevalecesse, certamente levaria à morte do filho no mato. Agora, finda esta apresentação, os membros e dirigentes da assembleia. Observaram esse silêncio estranho, reuniram-se com o miúdo, mas não se sentiam muito à vontade. Ficaram ainda mais assombrados quando durante a reunião, após um pesado intervalo de silêncio, finalmente este rapaz sempre calado, embora batido, levantou-se e tomou a palavra. Agora, a própria vítima começou por expor tudo como tinha sido Avisada pelo defunto, que cruzou com a sua mãe grávida e como ele tinha sido habitualmente durante a sua vida, o garoto apontou os adultos presentes que, na ilusão de que não podiam falar, lhe tinham batido e despojado dos seus frutos de trabalho no campo, na pesca e na caça. Começaram ao final deste conto, cada um dos dirigentes, um por um, a abrir os olhos para as injustiças que estavam implicados. E no final, o velho diz: se não houver um esforço natural, nacional, para nós enfrentarmos as injustiças que acontecem na nossa vida, acabamos por cometer mais injustiças. Por isso é bom falar também das injustiças, denunciá-las para que não se continue a cometer mais injustiças. E se eu não aprendi num livro, aprendi de um velho tal biblioteca que não arde, ao narrar este último conto que mostra como, perante as injustiças, devemos clamar sempre contra. És é o testemunho sobre este aspecto que queria partilhar. Uh... Estes contos muitas vezes estão ligados a uma grande noção. As comunidades normalmente se encontram para narrar contos na perspectiva de, através da figura de animais, através da figura de plantas, através da figura de seres sobrenaturais, falar das nossas próprias vivências, criticar os nossos comportamentos, mas sem que as pessoas se sintam muito feridas, porque a crítica é feita de uma maneira indireta, a crítica é feita no ambiente para prazeroso, lúdico, leva a que cada um dos presentes, não há nenhum espectador passivo nestas narrativas de contos. Como são feitas num contexto de dança, música, teatralização, todos participam, mas depois há um momento de discussão, de diálogo em volta do papel e da responsabilidade de cada um no seio da vida comunitária. E então são contos que procuram ressalvar este aspecto. Um, no primeiro, falei do sentido de zelar pelo bem comum. No segundo, falamos do sentido de clamor contra as injustiças. E o terceiro e último conto que eu vou partilhar convosco tem a ver com o aspecto: as nossas vidas estão interdependentes. Estes contos provavelmente tenham também uma versão em qualquer cultura do mundo, porque o substrato que está por detrás da cultura oral é comum a todo mundo. Eu me lembro de um pormenor muito curioso. Nós, na 11 e 12 classe, conforme sabem, em Moçambique, a língua oficial é o português. Então, uma das matérias que nós damos na 11 e 12 classe, curiosamente, tem a ver com esta terra maravilhosa que é a Galiza. É... A poesia trovadoresca. Nós damos a poesia trovadoresca como uma forma de mostrar aos nossos estudantes a história da língua portuguesa, que veio daqui. Eu me lembro que a primeira vez que cá vi, eu me lembrei. Ou ondas do mar de Vigo, diga desnovas do meu amigo. Não sei se estou. Isso era um verso que eu ensinava aos meus estudantes. Então, nós quando estudávamos. A, a, quando estudamos as letras da poesia oral das línguas banto, notamos uma coisa comum: há muita repetição, há muito paralelismo, há muito ritmo, há muita musicalidade. Então, quando eu pego os meus oh, a ver, isto é da Galiza, oh, isto é rongo, <laughs> mas estou a ver, a estrutura é a mesma: musicalidade, ritmo, repetição, porque a perspectiva é retenção na memória. Das mensagens, sempre com música, ritmo. Então, para dizer que há muitas histórias dessas que têm as suas versões naturalmente aqui. Né? Então, a última história que eu vou partilhar neste âmbito, porque eu estou a falar de contos e não propriamente da poesia oral, depois vou fazer a síntese daquilo que eu queria partilhar. É: Havia um rei que tinha muitas mulheres, filhos, genros e netos, como também muita comida nos campos. Além disso, o rei tinha uma grande criação de animais. Em resumo, na casa dele não faltava nada. Muita gente gostava dele, pois todos viviam em paz. Então ele mandou construir muitos celeiros para guardar a mapira, o milho e outros produtos. Mas por causa disso e da comida abundante, havia também muitos ratos. Esses ratos andavam a furar os celeiros e a comer as colheitas guardadas. O chefe. Preocupado, procurava maneiras de acabar com esta praga de ratos que lhe estragavam a sua comida. Por fim, perguntou aos outros membros da comunidade: Que posso fazer para dar cabo dos ratos? A gente respondeu: Uau, não custa nada. Vamos preparar as armadilhas. As armadilhas bem montadas, com pedras, mataremos os ratos que entrarem. O régulo animou-se e preparou as armadilhas. E assim foi apanhando muitos ratos. E então o rei dos ratos ficou a pensar: Ai, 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 que posso eu fazer nesta situação? Nós, os ratos, estamos a acabar, mas precisamos de comer, sem que para isso sejamos mortos. Temos fome. Então o melhor a fazer é ir ter com os vizinhos e amigos e pedir para que me ajudem a desarmar aquelas armadilhas, para podermos passar sossegadamente. Primeiro foi a capoeira falar com o galo que lhe respondeu, admirado: Uau, e para mim, que vens falar desse teu problema? O problema é teu, oh, rato. Não me venhas falar disso. O rato insistiu: Nós estamos a sofrer muito. Faça o favor de vir mexer naquelas armadilhas e de fazer cair a pedra para nós, teus irmãos ratos, comermos à vontade. Caso contrário, encontraremos todos a morte ali e implorando o rato ao galo, mas este respondeu: O quê? Que tenho eu a ver com isso? Nós vivemos dentro da nossa capoeira e comemos muito bem. Se o chefe colocou uma mardilha para ti, era precisamente para vocês que estão à procura da comida dele. Isso é lá contigo. E o rato respondeu: Mas se amanhã sobrevier um sofrimento, atingirá a todos nós. Se nada, isso é contigo. Continuou o galo. O rato teve de desistir e procurar outros que o pudessem ajudar. Então foi a Pucilga ter com o um porco. Sabes, porco, nós estamos em luto e sofrimento. Faça o favor de vir mexer naquelas armadilhas com quais o rei procura matar-nos. Senão vamos acabar, meu irmão porco. Que tenho eu a ver com isso? Olha, a mim é-me dada comida e como bem. Não vou causar aborrecimentos ao meu dono. Mas se houver uma de graça, disse o rato, amanhã, meu irmão, atingirá a todos. Não conseguindo ajuda, foi ao curral de cabritos. Mas o cabrito respondeu, isso é contigo, isso é teu problema, o oh, rato. Não te metas comigo, pois bastam-te nos meus. O teu problema não me interessa e não interessa a ninguém. É teu problema. Finalmente, o rato desolado tentou ainda ir ao curral dos bois. Mas ainda antes de chegar... O boi respondeu-lhe pela negativa. E o rato, no final, pôs-se a refletir. Os meus vizinhos compartilham todos a vida aqui. Todos, no entanto, recusam-se a ajudar-me. Mas, como já era noite, não lhe restou outra alternativa senão entrar na casa grande do rei, onde o dono já tinha ido descansar depois de ter armado aquela terrível armadilha. Uma cobra entrou, por sua vez, na mesma casa com a intenção de apanhar o rato. Mas este apercebeu-se atempadamente e conseguiu escapar, de maneira que a cobra foi apanhada pela armadilha de pedra e, caindo, a cobra fez um grande estrondo. O dono da casa, cheio de sono, acordou, ouviu o ruído e exclamou com muita satisfação: Outro rato, mais um rato que morreu. Vou ver pessoalmente. Foi boa esta ideia da armadilha. E o dono da casa foi às palpadelas, por causa da escuridão, rumo à armadilha. Quando quis meter o braço para deitar fora um suposto rato morto, logo a cobra o mordeu com muita raiva. Au! Gritou o rei. Toda a gente saiu das al da aldeia à volta, gritando, o nosso chefe foi mordido, o réguro foi mordido. E o réguro choramingava, au, mamã, vou morrer. Alguns foram procurar remédio, outros foram procurar um curandeiro para aspergir o régulo. O rato foi observando tudo, e a dada altura, apesar de todos os esforços, o régulo morreu. Há um ritual, quando morre alguém, na zona do Xena, há um ritual purificatório. E sabem com o que é que se faz? Com a galinha. Então, a primeira ideia foi. Aconteceu esta desgraça, vamos lá ter com o galo, matá-lo, para que depois cada pessoa que for participar no ritual da cerimônia possa ser aspersida pelo sangue do galo. Então o rato aproximou-se do galo e disse, lembras do que eu te disse ontem? Morreu o reglo e hoje o sofrimento será para ti. E então... A população toda da zona juntou porque quando há mortes nas comunidades, há aquele grande ritual. Parece uma festa, mas, no fundo, não é uma festa. É um ritual comunitário de consolação. Vem toda a gente, come e bebe e dança. Não para festejar, mas para celebrar a vida. Então, cada um dos animais foi chamado. Matou-se cabritos, matou-se bois, matou-se coelhos, matou-se todos os animais. Hum? E então, no final, o rato disse: Tudo o que eu tinha dito era verdade. você Tudo isto aconteceu devido ao fato de vocês não me terem ajudado. Porque se vocês me tivessem ajudado a desarmar a armadilha, o régulo não teria morrido e não teriam morrido todos os animais. Então, a nossa vida está numa interdependência. Foi a grande lição que foi colhida deste conto. É Lembro-me que na ocasião em que um velho partilhou este conto, nós nos lembramos de um poema de Bertolt Brecht que diz assim: Primeiro levaram os negros, mas não me importei com isso, eu não era negro. Em seguida levaram alguns operários, mas não me importei com isso, eu também não era operário. Depois prenderam os miseráveis, mas não me importei com isso porque eu não sou miserável. Depois agarraram os desempregados, mas como eu tenho meu emprego, também não me importei. Agora estão me levando a mim, mas já é tarde. Como não me importei com ninguém, se, ninguém se importa comigo. É um poema de Bertolt Brecht que tem uma mensagem muito relacionada com este conto que acabei de ler. É, a grande interrogação que nos ficou deste conto foi que em que medida a consciência desse algo comum que é a interdependência pode levar a uma postura ética mais solidária nos dias de hoje. Na verdade, a forma como a vida decorre no dia a dia não deixa entrever a teia solidária que nos une e que nos coloca em conexão com a vida dos outros, pois a aparência leva-nos a miúdo a pensarmos que somos indivíduos ou grupos sociais autónomos, independentes e isolados. Parece a priori que tudo quanto ocorra com os outros não é suscetível de nos atingir e nem tem a ver conosco. O mesmo se aplica inversamente. O que nós fazemos parece que não tem nada a ver com a vida das outras pessoas, nem as afeta. Mas a verdade é que a interdependência de todas as pessoas na sociedade é um facto. Todos estamos intimamente ligados. Na verdade, o presente e o futuro de cada um de nós está intimamente ligado ao presente e o futuro de toda a sociedade. E se tivéssemos consciência disso. Talvez assumíssemos a integral responsabilidade sobre a necessidade de mais solidariedade, pois partilhamos um destino comum. Finalizando, queria dizer que, através destes contos, eh, veiculados através da literatura oral, procura-se desenvolver o sentido de participação a nível das comunidades. Promovendo valores de honestidade, responsabilidade e respeito pelo bem comum. Esses valores percorreram a cultura local até os dias de hoje. São contos que nos apresentam referências e normas de comportamento que podem cativar todos os moçambicanos, independentemente da sua cor política, religião, estatuto social, econômico, social, econômico, acadêmico e de idade. Portanto, procuramos, através deste mundo, mostrar como a literatura oral, com a toda a sua performance, uma vez que é feita, recorrendo não apenas à palavra, mas também à música, à dança, à teatralização, não como elementos acessórios, mas essenciais, constitui esta literatura um património comunitário que tem muitas funções. É a biblioteca das comunidades, é o arquivo sobre o comportamento, é o livro de filosofia que é transmitido de forma oral, é o livro que nos transmite a maneira de eh, fazer os rituais. Esta função da literatura permanece atual e merece ser resgatada e atualizada no meio das transformações que ocorrem no nosso país e que decorrem a um ritmo acelerado e ameaçam colocar. Em decadência, certos valores. Para terminar, uma palavra dirigida a todos vós. Há um provérbio é, suail que diz que quando uma árvore tomba, faz um grande ruído na floresta, mas ninguém escuta a floresta que cresce. Acho que seminários como esse são a floresta que cresce, que ninguém escuta, mas são muito válidos porque permitem momentos de partilha como este. Muito obrigado.